eu sou Rafaela Vivas. Está no ar mais uma edição do Justiça Agora com as informações do Poder Judiciário. Os ministros do Supremo Tribunal Federal têm até a próxima sexta-feira, dia 19, para julgar a ação em que se discute a validade de provas obtidas em aparelho celular encontrado no local do crime e se a perícia viola o sigilo telefônico. O julgamento ocorre em plenário virtual. O caso tem repercussão geral. Relatório publicado pelo Conselho Nacional de Justiça aponta que o mês nacional do júri, em novembro de 2023, registrou 68% de condenação, o maior percentual em relação a crimes praticados contra a vida desde 2017. No ano passado, foram 5.499 sessões designadas e 4.401 sessões que foram realizadas somente em um único mês. O Justiça Agora fica por aqui. Continue com a nossa programação.